Entrar na agência Netos é o primeiro passo a dar se está a pensar em migrar para Londres. A agência de recrutamento recebe por volta de 80 novas inscrições por dia e arranja colocação para cerca de metade. Só desde 2007 já passaram pela Netos mais de 30 mil pessoas. Vejo todo o pessoal quando chega de Portugal, a primeira pessoa que procuram para emprego somos nós, porque somos a única agência portuguesa aqui na comunidade. Então, como nós falamos português, nós ajudamos muito o pessoal quando chegam de Portugal. Normalmente precisamos do passaporte, precisamos de um currículo e depois depende da experiência que a pessoa tem para nós usarmos. Nós tentamos usar sempre a experiência de cada um. Nós trabalhamos mais com restaurantes, hotelaria, construção, limpezas e um bocadinho também com empregos domésticos. Para além de ajudar a encontrar trabalho, a agência Netos apoia ainda os recém-chegados a adaptarem-se ao país. Também às vezes com a segurança social, abrir contas, a gente tem esses contactos e para nós torna-se mais fácil porque a gente já está inserido no mercado. Né? Às vezes numa hora consigo despachar 5, 6 pessoas e às vezes há uma hora que eu despacho uma, porque eu além de dar emprego faço ajuda a fazer um currículo às pessoas para ver bem a experiência deles. E muitas das vezes, quando são pessoas qualificadas, eu dedico-me e faço contactos com empresas a oferecer a pessoa até colocá-la. Em 2012, o número de portugueses a chegar a Londres subiu muito em relação ao ano anterior. Mas em 2013, a agência Netos tem sentido uma relativa estagnação. Ainda há oportunidades, ainda para quem quer mesmo trabalhar, ainda há oportunidades. Hoje em dia já temos muito pessoal que vem aqui para estudar e também temos outro pessoal que vem para trabalhar. Os que vêm para trabalhar, se vêm mesmo com vontade de trabalhar, adaptam-se. Se vêm naquela a pensar que vão trabalhar pouco e ganhar muito, não param cá muito tempo. A agência Netos fica situada em Wandsworth Road, Vauxhall, Londres.